Estamos aqui na eleição do Conselho Tutelar e estamos vendo os trabalhos aqui de uma das sessões. Vamos escolher informações aqui. Qual o seu nome? Bom dia. Bom dia, Vinícius. Vinícius, como é que estão os trabalhos aqui na eleição do Conselho Tutelar? Cara, a eleição começou aqui 8 horas e a gente está... Já muitas pessoas já vieram votar? Sim, bastante, bastante pessoas já. É, termina os trabalhos que horário? 5 horas. Ah, sim. 17 horas. E o resultado? O resultado eu não sei te informar, mas logo após o término das eleições. Ok. Aqui é o nosso amigo empresário Ney, certo? Aqui também. Vai votar agora, Ney? Já tem os candidatos na cabeça? Tá tudo aqui rodadinho. É? Será que serão vencedores? Você, né? É isso aí. E o compromisso é muito grande, porque tem que saber escolher, né? Isso. Falou, é o Ney, ele fala assim mesmo, fala pouco. Ele não é de falar muito, não. Certo? Agora vamos aqui. Aqui essa simpática mulher, a Joângela. Vocês conhecem? Se não conhece, pede por não conhecer. Certo, Joângela? Você está aqui na porta. É disciplinando a entrada dos eleitores. Como é que está o andamento? Tudo tranquilo, pessoal tranquilo, votando com muita educação e tranquilidade por aqui. É, e a Secretaria de Assistência Social fazendo seu papel, né? Isso. Ok, obrigado. Olha aí, vamos ver o movimento aqui. O movimento aqui é esse, ó. Muita gente votando aqui. E aqui na fila, boa tarde. Pessoas aqui conhecidas. Bom dia, qual é o seu nome? Duarte, Jorge. Duarte, o excelente cozinheiro, certo? O homem que sabe realmente fazer tudo da cozinha. Duarte, você veio exercer o seu direito de voto aqui na eleição do Conselho Tutelar. O que é que você acha disso tudo? Rapaz, eu mesmo não sei te falar sobre isso não, mas é uma eleição, né? Quase uma obrigação da gente votar e por ter amigos. Aí tem que dar um voto. Você vai votar em um único candidato ou vai votar nos 5? No 5. É, já que é de direito, vamos votar nos 5? No 5. É isso aí, ô Duarte. Vamos ver aqui a Gardênia que tá aqui também. Mas antes tem uma mulher de chikungunya, ela tá indo embora, ó. Essa daí tava de chikungunya. Já ficou boa? Ainda não. Aqui, Gardênia. Já sabem quem